here. I'm better than face, maybe, base, or should I have a jockey? Tem ombro, que bana não. Epa, laguei, laguei, me diné. Ai não, mate, impossível! Um guy. Oh, dear. Qual que tá bom vídeo, por favor? Ehi, vero, guarda, ti dico blocchi, no, ai sì. Ehi, andi, andi. Botine? Però, manda bene, dentro uno. O de no, si mi chiude. Bru, boti ala? É. Também bani esta chão de que mais? Não gosta nem meia não. Pero não tá baiendo, epa. Oh, deu pra ter bom. Bade nang men. Muda riba buat tidak kui. Cuidado, cuidado com isso. A torcida está serando ali dentro. Depois chega na casa aqui.
Isso, que caralho. Onde outro tá? They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Mission failed. We'll get them next time. Cê, não sei se tem data, pero me queimando se algo assim não passa cubo. Cê. Ei, é um mano daqui não. Ainda base agora e boot aqui. Mama mue, bota para de me caminho, trobe sua. Be very, very quiet. Não tava. Nossa, fresco. Ah, boa menina, que filme top. Aí, bom. Ah, tá ali. Oh, DF, ama dar-me duro. Zeus! Is this how you face me, coward? Cê, 50, trai palo que não tem um. Ando baiendo, não vai bom. Tem bush aqui. Ele vai sim, ó. Vamos até acaba. E aí, meu? O cool sua. Anda, mate, tá andando falta. Cê é feira. Aí sim.